Tá aqui com a gente. Ai, nas costas, meu Deus. Morri. Tá um vivo ainda. Você não consegue descer? Não, o cara finalizou. E aí, Emanuel, tá salvado, abençoado, tudo bom? GG, como é que você tá? Já chegou daquele jeito, compartilhando, deixando like aí. Obrigado, Emanuel. E aí, Ítalo, boa noite. Coraçãozinho ali, Mac Tesson, hein? Muito caro que isso. O ciclone que passou em Santa Catarina quase arrastou um motoqueiro. Que isso, mano? Aqui tá que tava bem, foi? Bem. A energia ficou já toda... Eu ia fazer live à tarde, a energia ficou toda caindo. Puxa, o carinho que der, esse cara não é nada pra ele. Pega no coração. Coração Mac Tesson aí, ó. Achei uma bolinha. Ah, isso aqui na cabeça todo mundo tem, viu? Até os cachorros tem. A gente pega a tosa de desse ponto aqui da cabeça. Pega aí, tá? Você marca o crânio dele aqui, marca dois dedos e tosa daqui pra baixo. Ah, é? É. Ó, o Notify, tamo junto, Emanuel. Tô bem, graças a Deus. Tu como estás? Estou bem, graças a Deus também. Tamo junto, que bom. Mas você deu um oi, pessoal da live. Mano, o cara pisou bem na hora. Nunca duvidei. Já vi pergunta com o filho. Vamos, Mackie Thompson. Aqui embaixo ainda. Já tô embaixo já, ó. O bruxo matou dois caras aqui, por que vocês não caíram aqui? Não, caiu todo mundo lá em cima. Só tem 20 aí. Ui! Não vai, bebê, não. GG! Cara, se fosse eu, tô morrendo lá em cima do canal, velho. Tá todo mundo aí. Ele tá chegando. Ele tá fazendo uma coisa que eu tô aqui. Tá um charuto do céu zoado aí. Tá sem reviver, tá sem reviver. Tá em cima do... Ai, meu Deus, desse jeito, meu pai, meu Deus. Ai, você quer fazer map play, cara? Ah, eu não vi o cara embaixo, mano. O cara virou moita, mano. Não, virou nada. Ficou andando na loja, também vi ele. Esse até na rádio, eu tava com ele. Caraca, eu joguei o Fina aqui, mané. Caraca, que salvou. O cara, não sei da onde, acho que ele pulou lá de cima, ele mano. Ele tava olhando, ele tava salvando o cara, só que em cima da cabeça do cara, tá ligado? Quê? Uhum. Tava salvando o inimigo, só que em cima do inimigo. Pode crer. Lá nossa, ele! Massar nessa aqui, mas tá bom. Mateuzinho, daqui a pouco você vê, mano. Valeu. É nozes. A Didi foi boa. Nossa, mas tô voltando a jogar bem, hein. Tô voltando. Fala, bruxo. Tá lá sem travar outra coisa. Uhum. Nossa. Vou desligar a call por quanto, né? Tá, mas você vai ser o jogo. Pensei que ia amassar esse aqui, meu amigo. Pensei que vai. Olha o chuchu. Já tô um, mas eu não tenho um sonho, não. Código aqui, ó. 7, 4.
Lá ele boy, boyfriend. Faz, joga por. É só um. Tá ligado. É que eu tô me acostumando ainda. Quando eu me acostumar, ninguém vai me parar, não, filho. É isso que eu falo. Quando eu me acostumar com o celular. Entra com a foto do perfil. Só é engraçado, eu pesquiso pelo seu nome. Eu escrevo Bugamer. Sabe o que aparece? Meu vídeo. Ah, esse aqui? Esse vídeo? É que você fez um vídeo junto comigo, tá ligado? Aí você postou com hashtag. Quando você posta com hashtag, aparece esse vídeo. Ah, tá, eu vou te mandar isso. Passa amanhã de meia tarde. Sua batalha, seu estilo. Kevin, tá salvado, abençoado. Posso usar essa cinco para aguentou tanto hoje que aquele escarpete grosso estava sendo arrastado. Eu vi. Ah, mano. Thanks. É a madrugada do verificado agora? Thanks. Pula, pula. Interactive's here. GG, Kevin, tamo junto. Não, falando na madrugada dos verificados. Verificada assim. Eu não esperava que eu ia fazer isso. Tanto que eu lembro só dos do. Esse meu baile foi essa aqui de bicho, Adriano. A minha. Eu já coloquei título assim. Já. Caiu. Interactive's here! Tem gente comigo. Eu abri essa batalha. Agora você pintar quadradinho. Ei, Erson, ô Erson, vou verificar.